Hoje alguém falou teu nome para mim, que você está sofrendo tanto assim. Coração está em pedaços, foi vencido pelos laços dessa vida. Foi arremessado contra o cais, açoitado pelos vendavais. Chora o peito, grita a alma, procurando a paz. Mas eu sei, Jesus te olha e te vê e diz: filho, vou te socorrer. Do pó das cinzas eu vou te levantar. Sou o teu Deus. Eita maravilha! O Senhor está te visitando neste momento, meu irmão. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, o mais ele fará na tua vida. Aleluia, Jesus. O sorriso que havia em seu rosto, pouco a pouco ele desapareceu. Diz que tudo está perdido, vai vivendo iludido em fantasias. Foi arremessado contra o cais, açoitado pelos vendavais. Chora o peito, grita. Jesus, Jesus te abençoa neste momento, meu irmão. Vou abençoar você. Vou abençoar você. O Senhor te visita, meu irmão. Deu glória a Deus. Aleluia. Jesus te abençoa.